Oi, gente, aqui é a Estéia do Livros de Romance. Hoje eu quero mostrar um livro pra vocês muito fofo. Eu sou apaixonada por fadas, eu tenho uma tatuagem de fada e... pra vocês terem noção de como eu gosto de fadas. Então eu tenho várias coisinhas de fadas. Quando eu vi esse livro, na verdade eu tava procurando um livro pra dar de presente. E aí quando eu encontrei ele, eu precisava ter ele. Eu ainda esperei muito pra tê-lo, porque quando eu fui na livraria, o exemplar que tinha dele, o único, tava amassado, aí eu pedi pela internet o meu. Então, A Vida Secreta das Fadas. É uma publicação da Publifolinha. Existem outros exemplares dessa coleção, que é A Vida Secreta das Princesas. E tem mais um que eu não lembro agora, mas assim que eu lembrar eu coloco aqui pra você. A capa dele, ela é bem dura e ela tem um toque até macio, assim, tipo, em cima. E ela tem vários acabamentos em glitter. É um livro bem legal pra dar de presente, eu acredito, pela... Tanto porque ele é bonito, o visual dele é muito legal. Eu super daria de presente pra outras pessoas, nesse caso dei de presente pra mim. Mas foi um livro que eu gostei bastante, ele pode ser dado pra qualquer idade, crianças, adultos. Por isso que eu vim indicar ele no canal, porque é um dos livros que eu mais gosto na minha estante. Como designer, eu acho que ele tem uma beleza que vale a pena. E o preço dele, acho que eu paguei R$25 nele. E vale a pena porque a impressão é muito boa do livro, então por isso que ele vale até mais. Eu acho que eu paguei R$25. Eu comprei na livraria da Folha mesmo. E ele tem cada detalhezinho, ele foi muito bem pensado, percebe-se que ele foi um livro bem pensado, bem diagramado. As ilustrações são da Kat Delancey. Eu dei uma olhada na Amazon e achei outros livros que ela ilustrou também. As ilustrações dela são incríveis, mas pelo que eu dei uma olhada, só esse daqui mesmo que tá traduzido aqui no Brasil. Mas é isso, vale a pena, indico pra dar de presente pra quem você quiser. Ele conta histórias super bonitinhas sobre as fadas, pra quem gosta de fada ou pra quem quer dar de presente pra criança, que geralmente criança gosta muito, né? Depois de adulto que as pessoas desapegam. Eu, no caso, né, não desapeguei. Mas vale super a pena, é um presente super legal. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Me falem o que vocês acharam do livro, se alguém tem. E eu vou procurar e aí eu coloco aqui no vídeo qual é o outro. Eu sei que é A Vida das Princesas, é A Vida Secreta das Princesas, mas eu não sei se tem mais um exemplar além desse na série. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um joinha no vídeo pra me ajudar a divulgar. Um beijo e até a próxima!